Nunca conseguia conseguir matar um arqueiro, eu consegui um zoom. Ah, eu vou ficar perto da longa distância. Aê, que bonito, com estilo. Haha, fechei. Fechei com um... com a Lemonar. Consegui, consegui mais um, moço. Até que enfim, maluco. Ô, Nil, vai ficar pior agora. Né? Fala galerinha do bem, aqui quem tá falando mais uma vez é o Alan, conhecido também como New Portnoy. Eu e meu amigo DJ Clay 2 somos do canal do YouTube titulado Nubons, os noobs que também são bons. É isso aí pessoal, o Destiny 2 volta a dar o ar dessa graça nesta bagaça deste canal. E o objetivo desse vídeo é mostrar a jornada completa para se obter a última palavra. Sim galera, mais uma arma muito popular em Destiny 1 que volta aqui no Destiny 2 com uma quest bem desafiadora. Já já vocês vão entender porquê. A gameplay de fundo foi cedida gentilmente pelo Castro, que foi o primeiro do nosso clã Musarões da Galáxia a pôr as mãos nesta belezura de arma. Eu fui até a etapa depois da etapa do Crisol, que eu considero a mais desafiadora da quest. E ainda tô com a jornada em aberto, não peguei a arma ainda. E como ele concluiu já a jornada e tem tudo capturado em vídeo pra gente poder postar aqui o quanto antes no canal, a gente está usando algumas capturas de vídeo dele, que além de amigo, companheiro de clã, tem o canal M Castro Comentários, que está na aba de parceiros do canal Nubons. Sem mais delongas, vamos às etapas da jornada. Bom, a partir do dia 29 de janeiro de 2019, a jornada A Sacada, The Draw em inglês, está disponível a partir do momento que você vem visitar o Derivante. E aí de cara ele já dá a primeira etapa da quest. Nessa etapa você vai ter que matar inimigos da colmeia com dano solar, vai ter que coletar tábuas da colmeia ao matar inimigos da colmeia e matar três chefões da colmeia. O melhor local para fazer essa primeira etapa da quest aqui, ao meu ver, é em Marte, fazendo protocolo agravamento ou mesmo setores perdidos. Eu tive sorte de cair num servidor em que os caras estavam fazendo o protocolo agravamento já no nível 4. E aí já aparece de cara aqui dois cavaleiros enormes que já me ajudaram a eu completar a parte de matar os chefões. Mas os chefões podem ser aqueles chefes que você encontra também nos setores perdidos, sem maiores problemas. Seguindo essas dicas, não demora muito, você completa aí com alguma facilidade essa primeira etapa. Depois disso, a gente precisa retornar ao Derivante. Ao falar novamente com o Derivante, ele vai passar a etapa que, ao meu ver, é a mais desafiadora aqui da quest. Principalmente para aqueles que não estão acostumados com o Crisol, ou seja, com o PVP do jogo. Nessa etapa da quest, você vai ter que derrotar Guardiões no Crisol, e a cada vez que você morre, seu progresso é interrompido. Na prática, galera, pelo que eu entendi, a cada guardião que você derrota, você ganha 2%. E a cada vez que você morre, você perde 1%. É mais ou menos isso. Vou ser honesto com vocês. Eu achei essa etapa muito difícil, porque eu não sou bom de Crisol. Tá? Então, assim, não só eu, mas outros colegas, companheiros de clã, etc., tiveram, estão tendo ainda dificuldade para completar essa etapa. Eu recomendo fechar time no Crisol, seja no modo caos que está disponível nessa semana, seja nas partidas rápidas, feche o time, se organize, andem juntos, se comunique o tempo inteiro, seja no modo caos, ou no enfrentamento, ou mesmo no controle, que uma hora vai dar certo. Eu fiquei até tarde da noite nessa etapa,
Mas com a persistência e alternando alguns momentos de descanso, chegou uma hora que finalmente eu consegui completar. Fechei com a Lemonar. Até que enfim, maluco. Ô, Nil, vai ficar pior, né? E aí, etapa seguinte já aparece direto aqui pra vocês. Vocês têm que ir lá em Titã interromper um ritual da colmeia. Isso, na prática, nada mais é do que uma missão. O ícone da missão já vai aparecer aqui em Titã. Ó. E o nível de poder recomendado é 500. Essa foi a etapa em que eu parei, ou seja, as capturas daqui pra frente são do Castro. Vamos completar essa missão. Você vai ter que novamente visitar o Derivante. A próxima etapa ela é complicadinha. Ela é dividida em 4 partes. A primeira e a terceira etapas você consegue completar em setores perdidos que tem colmeia, como em Marte, por exemplo, ou até mesmo em Titã. Você vai matando inimigos com headshot para obter as larvas da colmeia. E aí tem uma chance de dropar essa larva ou não. E os cristais entalhados, os 15 que você tem que coletar, tem que ser matando inimigos procurados da colmeia em setores perdidos. Além disso, você precisa completar eventos públicos dos rituais da bruxa no modo heróico. São 3 deles no total. Você encontra tanto em Marte quanto em Titã. E nessa etapa você também vai ter que pegar 2 tipos de medalha no Crisol. Tanto a medalha olho por olho ou o prato que se come frio. A primeira você obtém ao matar alguém que te matou no Crisol. E a segunda você consegue ao matar alguém que matou um membro do seu esquadrão. Tanto faz pegar uma ou outra, o que importa é que sejam 25. E fazendo essa empreitada toda, que não é fácil, é um pouco cansativa, a gente vai passar aí para a última etapa da quest. Para finalmente botar as mãos na última palavra. Mas não sem antes visitar nosso amigo Derivante mais uma vez. Na última etapa a gente vai ter que fazer uma missão lá na Orla Emaranhada. Uma missão diferente de tudo que eu vi em Destiny até hoje. Você vai ter que derrotar um determinado boss. E a batalha é bem singular, cara. É um duelo. Acompanhe na íntegra aí o caminho até o local da missão, gameplay capturada pelo meu amigo Castro. Esse é o caminho do local em que você nasce até o local da missão. Se chama A Sacada, que é o nome da quest, né? A missão é cheia de modificadores que só dificultam a empreitada. Você regenera a vida pegando esses itens que dropam dos inimigos. E o grande barato da missão, algo que eu nunca vi em Destiny antes, desde o primeiro, serão os duelos. Depois de preparar, você aperta o quadrado, espera o inimigo sacar a arma e tem que ser mais rápido que eles. Senão você volta um pedaço da missão se morrer. Avançando um pouco mais, você vai ter finalmente aí o duelo final. Direito, esquerda, direita e meio, beleza. Bela velocidade que eu vou ter que ter. Oh, finalmente! Pra finalmente pôr as mãos nesta belezura de arma. Puta que pariu! Que é a última palavra. Parabéns aí ao Castro por ter sido o primeiro membro do clã a obter esta belezura. E sem enrolar a gente vai inspecionar aqui as habilidades da arma. E para finalizar a gente vai testar ela na prática com a gameplay capturada pelo Castro. Além de ser ótimo jogador, o Castro tem sorte também. Vocês vão ver o porquê. De cara ele dropou o ornamento da arma. Olha como a arma fica mais bonita ainda com o ornamento. Aquela filmagem ainda está rolando. Deu liberando o...
palavra agora enquanto eu inspecionava ela. Parabéns aí, ô Castro. Mais uma vez, meus agradecimentos ao Castro por ter gentilmente cedido boa parte da gameplay que compôs aqui a nossa jornada. Espero hoje ainda pôr as mãos nesta belezura. Espero que o vídeo tenha sido útil. Se tiver sido útil, não deixe de dar um like aí, compartilhe nas redes sociais. Isso é muito importante para o nosso canal. Se tiverem gostado do vídeo e não estiverem inscritos no nosso canal, não deixe de se inscrever no canal no Bons. Os noobs que também são bons. E até o nosso próximo vídeo ou até a nossa próxima live. Aquele abraço. Entendeu? A guerra. Não, você acerta. Pensa, sabe a arma de velho oeste que o cara atira? Tá, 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 tá. Meio que ele aperta com uma mão o gatilho e com a outra ele tá meio que segurando a parte de cima. Fazendo um tambor girar. Então, é a mesma coisa. Eu tinha ela no Destiny 1. Só que eu usei por muito pouco tempo. Então, é a mesma coisa do Destiny 1. O problema é que os caras estão andando em grupo aqui, eu não tô conseguindo fazer grande coisa não, Neil. Tem que matar com ela? Não.